Yudai Yamamoto, o escolhido para dirigir este encontro. Mas dizia, em relação à equipa japonesa, joga com Maekawa na baliza. Depois Fujitani Dankler, um brasileiro que já passou pelo futebol português, Miya Yatsutse, Sergi Samper, Yamaguchi e Iniesta. Ogawa, Yutagoka e David Villa. Thorsten Fink, este alemão, já está 51 anos, pegou na equipa em junho. Chegou há pouco. Este antigo internacional sub-21 pela Alemanha, médio. Formou-se no Dortmund, enquanto sénior chegou a jogar no Bayern de Munique. Já treinou, claro, na Alemanha, mas também no Chipre, na Áustria, na Suíça. E agora está a treinar no Japão, tentando recuperar na classificação a equipa do Vissel Kobe. Ernesto Valverde vai para a sua terceira temporada no Barcelona. Em 2 anos como treinador, 2 temporadas, foi sempre campeão em Espanha. Mas falta, diria, ter sucesso ao nível da Champions. Na reta final da época passada falou-se muito da sua possível saída. Mas continua. Equipas do Real Madrid, vamos para o início do jogo. Estamos no Novavides, o estado em Kobe para este Vissel Kobe. Tenta agora Ibai recuperar a bola, deixar para Maekawa. Tsutse tentava jogar com Andrés Iniesta, desse o ressalto, a bola sobra ainda para Langlet. Langlet a facilitar, a perder para Iniesta, vai para o remate, sai ao lado. Que erro de Langlet. A decisão da juíza de competições, não pode haver jogos sem ser ao sábado e ao domingo. Ogawa com perigo, mete aqui 3 homens no ataque, já passou, atenção que há falta. Em termos de ritmo, é uma equipa que está em competição, meio do campeonato, cabeceamento de Ankle. O 11, atenção, Ogawa mais uma vez a criar perigo, o cruzamento não se entendeu. Ronaldo Araújo, passe a seguir, ao corte com perigo, o Barça pode ir para o golo e a bola a passar ao lado, Riqui Puig. Que oportunidade para o Barcelona. O jovem Riqui Puig aqui a roubar bola a Dankler, facilitou Dankler, mas bem, tem apoio, a bola para Rafinha, Griezmann, Rafinha, remate. Manda neste Barcelona, é ele que bate o livre, atenção, remate o corte de Riqui Puig. Busquets, o passe, Griezmann e o corte e dá canto. Temos pontapé de canto para o Barcelona. Com Busquets para Grimte Yamaguchi. Bola para Nelson Semedo. Cruzamento a sair. Os centrais não recortam. Pontapé de canto para o Barcelona. Fecham o jogo aéreo. Corta-se. Aí está a canto batido. Rafinha. Guarda-redes em dificuldades. O remate. O corte. Rakitic não conseguiu aproveitar. A canto. Rafinha. Atenção ao pé esquerdo. Rafinha. O passo a sair. Não saiu bem. Araújo. A jogar para Nelson Semedo. Bem, a colocar em Fujitani. Pode ir para o cruzamento. A sair perigoso para o corte. O remate Rakitic a sair ao lado. O croata. E a canto. O croata a recorrer à sua Vissel Kobe. Com Iniesta contra-ataque. Pode ir para o golo. Ogawa Ter Stegen. Bola para Iniesta. Tentar jogar David Villa, muito bem no corte de Jordi Alba. E lá está, sempre que deu algo a sair para a contraofensiva. Já passou, não passou. Mas ainda... Vamos ao livre. Rakitic, pé direito, funciona a barreira. Bola para Busquets. O passe a sair mal. Com perigo. Tem 2 homens, 2 companheiros à espera da assistência. Bola vai para Iniesta, remate. Para Griezmann, com perigo, cruzamento, corte. Muito bem a rodar, a passar. Alex Collado, Jordi Alba, cruzamento para Griezmann. Não acerta na baliza.
Agora sim, abre-se lá. Trocar bem a bola e depois acelerar. E acelerando, a criar espaço, neste caso para o cruzamento de Jordi Alba. E Griezmann. O Salina, cabine telefónica, e ficou sem a bola. Nelson recebeu cruzamento. A jogar com Riqui Puig. Atenção a este pé direito. Não há remate. Há passo. Remate e a defesa. Excelente. Muito perto do golo, Rakitic. Canto batido. Alex Colhado. Jogo aéreo. Bem no corte. Mamuto. Alex Colhado. Com Fujitani. Cruzamento. Iniesta. David Villa. Iniesta. Fora de jogo. De Ogawa. Início do jogo. Neste caso para o início da segunda parte. Agora sim. Apitar. Percebe o Barcelona. Contra-ataque. Passe longa. Sair muito a força do Barcelona. Osman Dembélé. Cruzamento. Cabeceamento. Sai bem da pressão. Muito bem a equipa do Barcelona. De esquerdo. Não a finta. Bem. Já pressionado. Cruzamento. Para acelerar. Até só o pé esquerdo. Pode ir para o remate. Prefere a assistência de Jong. Calcanhar para o corte de Leo Osaki. Muito jogo. Passa já a sair para o Wellington. No corte de um momento. Já o fez. Com o remate a sair ao lado de Dembélé. Personalmente mais incisivo com este 11. Diria um Carles Pérez. Está a saída. Hashimoto a jogar com Tanaka. Com perigo. Pode ir para o remate. Faz acionado. Mal com uma devolução, pode ir para o gol e faz. Está feito. 1-0. Excelente jogada. Marca Carles Pérez. Assistência magnífica de Malcom. Está feito 1-0 no Japão e para o Barcelona. Carles Pérez, mais um produto da formação do Barça, a conseguir marcar. Está feito 1-0. Aqui está a repetição. Carles Pérez a rodar, a jogar em Malcom. A devolução, não há fora de jogo. Ultrapassado com este movimento o lateral direito Nishi e na cara de Maekawa a não perder. Vai muito bem o Barcelona, a bola já para a lenha, o remata-se bem a sair, bola para Nishi, cruzamento para o corte, sem falta considera o árbitro Tanaka, a insistência, o remate de Yasu a sair ao lado. Tenta reagir ao gol sofrido. Equipa do Vissel Kobe. Aqui com Tanaka a bater contra Tan. Hashimoto. Vai para o cruzamento, não vai para a finta. Vai para o remate pressionado. Mais um defesa esquerda neste plantel do Barcelona. Atenção, rumo de bola. Vai para o golo. Isolado, Malen. Com Masuyama. Com perigo. Tenta o remate. Watanabe. Samper. Corta-se. Não consegue. Vai ultrapassar a linha lateral. Arrasta Valverde, vai dando instruções aos seus jogadores. A acelerar. O passe para Dembélé. Com Ozaki. Passa a sair para a entrada Tanaka. A falta ofensiva. Contra-ataque. Lento, muito lento. O espaço à entrada de Guilherme Raim. Excelente a finta. Cruzamento. O salto vai para gol. Bola na trave. Passa a sair. Malcom a deixar para o remate. Lance há pouco com Malcom. Com o pé esquerdo forte na bola. Bola na trave. E cá está Iniesta no banco. Jogo. Ainda Dembélé a aproveitar. A abrir. Nishi. Ameaça ao cruzamento. Agora sim de pé esquerdo. Corte de Umtiti. Pérez não dá a bola a ninguém. O remate e a defesa. Mais uma recuperação de bola. Dembélé. É desta, sim. O passe seria. Já há alguns anos que joga no Brasil, aliás, no Japão. Atenção, contra-ataque, remate para o corte. Foi Nakazaki. Ganhou a bola ao seu. Cruzamento para o. Jogo aéreo. Tal como Oriol Busquets. Foi a titular a lateral direito no jogo de Chelsea, mas hoje a não ser utilizado. Pérez pode visar o remate. Um frente ao Chelsea com perigo. Dembélé sem sucesso. Está a dominar. Vai ser para jogar de pé direito. A colocar em Pérez o remate e o golo. E Biza Carles Pérez. Excelente.
Minuto 86, o 2-0 para o Barcelona. O segundo golo de Carles Pérez. Muito bem. O jovem ala já tinha feito um 0 ao minuto 59. E agora a aproveitar o passe de Guilherme Raime. Com espaço, domina. Foge à marcação. E remata cruzado. E faz o 2-0 para o Barcelona. Carles Pérez. Corta a surgir Nishi. Ficou a ideia que a bola ainda bateu em Carles.